São inúmeros os benefícios que os procedimentos estéticos nos oferecem hoje para a gente se sentir bem. Mas, gente, quando a coisa chega no exagero, tem pessoas que perdem a mão e daí já não ficam nem bonitas. É sobre isso que nós vamos falar hoje, direto aqui da Clínica Quiven, com o Dr. Carlos Quiven. É uma situação bastante comum as pacientes procurarem o cirurgião plástico para fazer um procedimento. Aí acontece uma história bastante frequente, que é: fez algum procedimento, os dois exemplos mais comuns assim são preenchimento de lábio e prótese de mama, por exemplo. Fez a primeira vez, adorou, né? O médico ajudou a escolher o tamanho, ajudou a dizer o quanto iria no lábio de preenchimento, fez uma vez e gostou muito. E às vezes tem algumas pacientes que isso aí mexe um pouquinho com o psicológico delas e elas querem ter aquela sensação que elas tiveram no primeiro procedimento, que foi um ganho de autoestima, de uma melhora, de um bem-estar muito grande, e elas automaticamente acham que se fizerem de novo, vão ganhar de novo aquela sensação e vão ter uma plena satisfação como tiveram na primeira vez. Isso tem que ser muito bem discutido com o profissional, porque às vezes isso é uma armadilha. Nem sempre. Muitas vezes a gente ainda tem um espacinho, por exemplo, para aumentar uma prótese. Ah, não ficou tão grande, dá para botar um pouquinho mais, se combina com a paciente um ano, dois, três depois, a gente aumenta um pouquinho, ou bota um pouquinho mais de preenchimento no lábio, por exemplo. Mas tem que cuidar, porque às vezes é uma armadilha. Às vezes a paciente tem a sensação de que se ela fizer mais do que ela gostou primeiro, ela vai gostar mais. E às vezes não, às vezes é justamente o contrário. Às vezes o mais indicado é se fazer uma coisa suave, e aí realmente tem um resultado bom, porque depois tudo é questão de dose. Às vezes um pouquinho a mais de volume na mama, a mama não teve ganho de beleza e o contrário, começou a chamar mais atenção de uma maneira não tão agradável. Então as pessoas, ah, agora a fulana passou do ponto, a boca ficou estranha, ficou artificial, ou a mama está chegando primeiro do que ela. Então assim, tem que ser muito cuidadoso na hora assim de repetir um procedimento. É normalmente nessa hora que ocorrem alguns exageros. É bom se assessorar bastante, conversar com o médico e de repente tocar no assunto. Ah, será que não vai ficar grande demais? Ou escutar o profissional quando ele disser: olha, talvez isso aí vai ficar demais em qualquer procedimento. Nas reintervenções, né? Tem que ter muito cuidado assim nas reintervenções, porque às vezes ali é que vai ocorrer o exagero. Raramente ele acontece na primeira intervenção, no primeiro procedimento. Então isso é uma coisa para as pacientes ficarem atentas. Quer saber mais? Não perde o programa da semana que vem.